João falou assim, nossa, aqui tinha um museuzinho, né? Eu falei, só se for na peruvagem que é a minha. Quem? O João aqui na corredor. João da Cultura? Não, ele. Ah, o nome dele é João. Ah, ele. Mas aqui tem um museu. Oi? Aqui tem um museu. Diego, né? Isso. Diego, companheiro de biblioteconomia. É um prazer estar com meu amigo João aqui. E tá fechado por quê? Falta de verba? Falta de não, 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 ele funciona, só que agora no momento ele tá fechado por tá fechado. Ah, vou te dar um negócio para você guardar lá no Instituto. Mas aqui a gente tem mais coisa de arqueologia.